Força. Puxa. Puxa mais. Puxa mais. Pronto, vamos levantar. Cobrindo aqui. Posta aí, Gabriel. Segura. Fazer mais um. Tá gravando, né? Vai. Puxa. Força. Novo. Depois que você fez assim. Pois tu tem que aprender, cara. Vai, mostra aí. Vai, faz esse aqui sozinho, vai. Tem que, ó, tem que aprender, cara. Senão a gente queria fazer sozinho, se tu não vai saber. Desce, desce, encosta aqui no balão, vai. Puxa. Vai. Pronto, aí, fez sozinho. Mostrou. Ficou show. Pode ser.